Domingo na Paulista, com certeza, é um dia alegre, divertido e com muitas interações. Você pode começar pelo Paraíso, Shopping Pátio Paulista, sempre tem exposições. Depois você tem a Japan House, você tem a Casa das Rosas, você tem o Itaú Cultural, o Sesc e assim vai, até chegar na Consolação. Muitas interações. Gostou? Quer mais? Se inscreva no canal. Não esqueça do like. No Itaú Cultural existe um andar que tem uma exposição belíssima, com muito da história do Brasil, em vários aspectos. A história do mapa do Brasil, a história da moeda no Brasil. Tem um particular do Maurício de Nassau, que foi governador do Pernambuco. E ali você consegue acompanhar a história e ver como o Brasil foi desenvolvendo, como foi importante o trabalho dos bandeirantes, né? E também lá tem uma área muito interessante, tem um painel, uma parede dupla, assim, cheia de imagens com pássaros da fauna brasileira, peixes, né? Também tem muita coisa da flora, né? Uma coisa muito impressionante. Você faz uma visita e se enriquece de um jeito, né, que é impressionante. Só visitando para você entender o que tem nesse andar do Itaú Cultural. Lá embaixo já falamos que tem aquela parte do brincadeira de criança, aqueles painéis de arte urbana, né? Mas lá em cima é realmente algo muito interessante e muito impressionante, né? Você tem assim uns painéis, umas coisas que vale a pena a viagem. Claro que não é só no domingo, né? Eu estive no domingo porque para mim é melhor, é mais fácil, né? Lá é uma coisa assim interessantíssima. Esse lugar é lá no subsolo do Itaú Cultural, que tem uma área para as crianças brincarem e tem diversos painéis de arte urbana muito interessantes. Vale muito a pena você fazer uma visita lá. Esse painel me impressionou muito. De um lado tem um lobo, no meio tem um leão e do outro lado tem uma arara azul. É muito legal, um trabalho belíssimo de artistas. Quem está antenado conhece, mas muita gente não faz a menor ideia, né? Essas pessoas fazem esse tipo de trabalho, assim, você vê, é um painel que deve ter no máximo 2,20 metros de altura, né? Talvez 10. Olha que trabalho belíssimo. Olha essa arara azul, né? É uma coisa que realmente impressiona o talento dessas pessoas. Ela está ouvindo com fones de ouvido o som que tem lá na tela, como se estivesse assistindo uma televisão com fone de ouvido. É algo interessante, diferente. Ali tem vários painéis também para você contemplar a beleza, né? Está lá disponível para você. E ali o artista está fazendo a sua obra, está falando e você ouve o que ele está falando, só através do fone de ouvido. Esse aqui eu perguntei para a Alice o que que era, ela falou que é uma pinhata, né? Aqui tem a oca. Ela está lá fora, tem esse pessoal que faz a alegria da moçada, né? Na verdade eles querem vender o que faz a bolha de sabão. Mas a bolha de sabão no ar é uma brincadeira que todo mundo gosta, né? Ali você pode caminhar, andar de bicicleta, andar de patins, né? Você fica muito à vontade para andar na Paulista no domingo. E é a única oportunidade, né? Porque nos outros dias a Paulista é para carros, para veículos, todos os tipos de veículos. Música.
UNESCO, existe muitas coisas para você fazer. Então tem um andar lá que tem. Eles fizeram umas pinturas, uns painéis, sabe? Umas instalações muito legais lá. Tem um show, eu gravei uma parte que você vai assistir aqui. Algo diferente, muito interessante. Lá também tem outros andares. E lá no 16º tem um mirante, né? Que vale a pena você. Dentro dessa.